2024 você merece mais. Você merece dormir com mais qualidade em um colchão Gazin. Milhares de ofertas em 15 vezes sem entrada no carnê. Cama Box Pérola Negra Queen Size de R$3.499,90 por R$2.899,90 em 15 vezes sem entrada. Cama Box Prime Line HR Queen Size de R$6.299,90 por R$5.299,90 em 15 vezes sem entrada. Cama Box Royal Blue Queen Size de R$6.399,90 por R$5.399,90 em 15 vezes sem entrada. Colchão Gazin, o colchão oficial da Virada.